daqui a suco pouco. Suco de caju, goiabada para a sobremesa. Toma um guaraná. Suco de caju, goiabada para a sobremesa. Tô lendo a ponta, ora papá, para... Pampante, podemos do para papá, para papá, para pedir. Mais uma. Outro quê? Um saludo para la posteridad. Thank you.
Ah, é.